É, galera, tô tirando aqui, desmontando aqui, tá vendo? Meu pano, ele deu problema aqui nesse rolamento aqui, ó. Aqui, e esse parafuso aqui tá travado. E tá difícil de eu tirar, né, gente? Mas é o seguinte, certo? Mas é o seguinte, eu vou conseguir, tá? Eu consigo. Eu vou soltar agora aqui, ó, essa mangueirinha que tem aqui pra tirar essa parte todinha aqui. Olha aí. Soltei a mangueirinha, tá vendo? Do freio para evitar coisa. Agora eu vou tentar tirar aqui. Se eu tiro, eu tiro. É, galera, aqui tá engripado, eu vou ter que soltar ele de outro jeito aqui porque tá engripadão. A gente tem experiência é problema, né? Galera, eu vou dar um pause aqui, ó. Eu vou dar um pause aqui porque o bagulho tá saindo, mas tá difícil, viu? Depois eu volto. Olha, galera, ó, falei que ele saía. Cadê? O bicho sumiu daqui também. Aqui, ó. Olha o tamanho do gigante. Tá vendo? Gigante, deixa eu... É porque às vezes ajuda da pessoa, né? Tipo assim, eu não sou mecânico, entendeu? É. Ó, galera, ó. Defeito aqui, ó. Olha aqui o que aconteceu com o meu rolamento, ó. Dá pra ver aí? Tá escuro, né? Ó, ele arrombou tudo ali, ó. Tá escuro. Mas tá bom. Ó, tirei. Tá, soltei tudo agora. A pessoa tá no chão, ó.
E aqui dentro, galera, tem um kit, né? Que eu vou comprar. São 2 rolamentos, os protetores da borracha. Eu vou trazer eles agora. Eu vou dar um pause aqui rapidinho para tentar tirar o rolamento para mostrar. Isso, né, galera? Tá vendo? Tirei aqui, ó. Isso aqui, ó, são as esferas dele. Olha como ele triturou lá dentro, ó. Aí eu andava, de repente dava um barulho lascado de grande. Aí, muitas vezes eu... Triturou tudo. Tá vendo? O colega meu passa aí na rua e me vê e fala, caramba, meu, tu não gosta de pagar nada pra ninguém, mas não gosta de pagar. Eu sou uma pessoa que eu gosto do desafio. Além de eu gostar do desafio, se uma coisa que eu tenho ferramenta você vai fazer, pra que pagar? Eu vou dar um pause aqui, depois eu volto com o vídeo pra vocês. Estrupado aqui pro outro lado, o outro tá bom, tá vendo? Agora que eu tenho que proteger aqui, galera, pra não cair sujeira aqui também, tem essa sacolinha aqui, ó, pra não cair sujeira na mangueira do freio. Se cair sujeira na mangueira do freio, aí é problema, então eu coloco ali e fecho aqui também com sacolinha plástica. E agora aqui, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, é o outro rolamento, tá? Que isso aí. Mas tá bom. Eu vou parar o vídeo agora, porque eu vou sair para comprar isso aí, tá? Depois eu mostro outro vídeo montando. Valeu!